quando eu tinha feito algo completamente gamer por acidente? Apertando para cima e pulo no ar, isso acontece. E sim, como você pode perceber, você pode simplesmente casualmente voar com isso e conseguir um achievement, e isso vai deixar a gente voar pelas fases com muito mais fluidez. Dá pra fazer isso? Ok, não dá pra fazer isso exatamente imediatamente após o Shine Spark. Bom de se saber. Oh, pera aí um instante. Ok. Eu acho que eu acabei de descobrir como cancelar aquilo que é, sem dúvida alguma, algo. Meu, eu vou ter que aprender aos poucos o que fazer aqui, mas... quer saber? Cuidado com seu julgamento final. Sua performance sempre é pensada. Ok, tudo bem, isso absolutamente... Uau, isso aqui é outra maneira de acelerar instantaneamente. Incrível. Não, obrigado. Eu não estou interessado. Isso é uma maneira melhor de você acelerar instantaneamente, pra falar a verdade. Dependendo da situação. E quer saber? Eu vou acelerar o meu ritmo aqui pelo jogo para conteúdo mais novo sendo priorizado, porque eu acho que isso vai ser melhor do que simplesmente ficar insistindo em P-Ranks por enquanto. Se realmente será ou não, eu não sei, mas tudo bem. Isso aqui foi meio lento, mas de boa. Quer saber? Eu acho que continua sendo mais rápido. Quer saber? Tudo vai ser de boa de qualquer maneira. Porque, como eu disse, eu estou indo na direção completamente errada. E, fracassando aqui. Ok. Lembra quando eu tinha dito que eu não ia me preocupar com P-Ranks? Pois é, eu vou continuar não me preocupando por enquanto, porque... basicamente eu quero ver o conteúdo novo o mais rápido possível. Aí depois eu acho que o ideal é começar a afiar o nosso gameplay. Eu acho que essa fase tem uma quantidade considerável de gameplay alterado aqui. Bom, posicionamento de inimigos, eu deveria dizer. Oh, o jeito que o noise funciona ali é meio incrivelmente diferente do que como seria com o pepino. O que eu tô querendo fazer aqui exatamente? Boa pergunta. Aquele champignon não vale a pena. Aqueles pizzatroids também não. Não importa. Ok. Bem fácil ficar fora de controle ali, e isso não pode ser negado, mas tudo bem. Eu me lembro de Wasteyard basicamente ser uma das fases mais tranquilas de fazer P-Rank. Vamos ver se isso continua acontecendo. Oh! Você tem um dash que parece que fica mais poderoso conforme... Ok. Fica mais poderoso... com as pimentas. Isso é diferente. Isso é diferente de uma maneira preocupante, eu ouso dizer. Mas é impressão minha ou isso é feito pra fazer o... O que é pra eu fazer aqui mesmo? Oh, sim, atingir o champignon aqui. Que eu tava pensando. Boa pergunta. Ok, vamos simplesmente dar uma volta aqui. E então chegamos no bônus tranquilamente. Ok, isso aqui acredito que é uma boa oportunidade de testar um pouquinho melhor como funciona aqui o noise fantasma vagamente parecido com Pac-Man. E ele definitivamente aparenta, isso não pode ser negado. Ok, agora descer, pega as coisas, peraí. Ok, você pode fazer o movimento diagonal. Isso pode ser potencialmente importante dependendo das circunstâncias, mas eu não sei. Honestamente, eu acho que nenhuma das velas lançadas por aquele frango são coisas que eu já cheguei em qualquer momento a ser atingido por
em qualquer momento de... Eu acho que eu perdi alguma coisa. Bom, tem sempre a segunda volta. E yeah, você dá uma volta ali, não importa o que. Isso aqui é perfeitamente ok nesse momento. E a hora é de ir rápido. A hora é de ir rápido. Ok, então, vamos. Ok. Surfando nos cadáveres, não tá aparecendo. E eu pensei que eu fosse ter mais oportunidades de sair voando por aí, mas não sei se... Ok. Isso aqui é tão fácil com nós comparado com o pepino. Chega a ser um negócio incrível. Ok, tudo bem. Let's go de fato. Peraí. Oh, sim, eu ainda tenho que pegar... Isso. Ok, agora eu vou dar uma volta. Tanto faz! Oh, eu estou tão triste. Aquele bloco John completamente acabou comigo. Eu acho que eu poderia ter dado o grande salto ali, mas não deu certo. Bom, novamente, isso não é nenhuma tragédia. E eu não vou me preocupar nem com a segunda volta aqui nesse momento. Vamos relaxar, seguir em frente e considerar de que maneiras... bem fácil eu perder bastante coisa aqui. De que maneiras a gente pode otimizar isso aqui? Ok, isso aqui eu acho que de algum modo pode acabar sendo mais difícil. Não sei como, mas eu sinto que... Oh yeah! Vocês viram, nós vai um pouco longe demais ali, isso é um problema. E essa volta aqui não é um problema tão grande como eu imaginava. Ok, tudo bem, tá tudo em paz aqui. Honestamente, eu acho que eu nem realmente preciso me preocupar muito com o que mesmo? Boa pergunta. Eu acho que eu não preciso nem utilizar os... cadáveres ali realmente, mas eu não tenho muita certeza sobre isso. Mas isto foi aceitável. E yeah, eu não tinha reparado nisso, mas os nomes dos Hanks. Esse aqui tinha nomes? Não, não tinha um nome, só a reação do pepino quando você fazia eles, o que... Ok, então. Definitivamente é alguma coisa. Festival Saloon, eu acho que vai ser um pesadelo, não importa o que é. A não ser que... Impressão minha, os inimigos parecem entrar em pânico, tipo... de mais longe. Ou isso é, sei lá, algo que não particularmente tem a ver com o nosso amigo Nós. E sim com... uma... teórica atualização que pode ter sido feita, válida inclusive pro Pepino, incluída na mesma atualização. Eu não sei, mas eu não estou nem aí. Oh, o cavalo não tem a menor chance. Mas de boa. Ok, então vamos simplesmente seguir. Novamente, não se preocupe muito com nada, eu só vou... Ok. Yeah, vou simplesmente seguir em frente, não tem nada pra coletar ali. Ok, yeah, salsicha. Oh, eu apertei o botão duas vezes ali. Certamente isso aqui não é uma ocasião de... Oh, peraí. Deixa eu acabar contigo, e acabar contigo, e fazer isso, e fazer isso. Então, destruir isso, o que é importante. E... destruir isso. Eu acho que isso foi um erro, mas tudo bem, tanto faz. Fast Food Saloon, de fato, costuma ser um problema, então tudo bem. Pera aí. Yeah, isso... A parte do vento. Oh, quer saber, eu tô deixando o cavalo ir rápido e quase perdi a corrida. Eu acho que ele está mais veloz aqui. Algo realmente preocupante... de se pensar. Ok, muita calma nessa hora. E a gente segue. E isto é um sucesso.
E acho que os timers foram ajustados aqui. Realmente é isso o que parece acontecer aqui. E, meu, eu tô simplesmente indo de uma maneira completamente insana aqui. Ok, yeah. Ah, isso foi incrível. Isso foi certamente incrível. Cada momento é completamente lunático aqui. Aqui é só pra conseguir negócio. Ok. Mais uma corrida. Yeah, não. Eu tô começando a, tipo, ter em mente um pouquinho de pânico sobre a ordem dos botões que eu tenho a apertar, mas, tipo, não é hora de ter pânico sobre nenhum tipo de ordem. Lembre-se deste fato, porque é um fato importante. Honestamente, não sei como fazer todas aquelas cartas serem válidas ali, mas não importa. Eu coletei a chave e quase perdi o combo. Oh, pera aí um momento. Eu preciso disso porque é importante. Não tenho achievement para conseguir todas as cartas. Eu me lembro de ter um, mas eu não tenho certeza se eu estou correto ou não sobre isso. Mas tudo bem. Hora de cair fora. Hora de ir rápido. Hora de entrar aqui. E agora a fase basicamente terminou. Peraí, eu perdi o meu combo? Como? Eu sinceramente não tenho certeza de como aquilo aconteceu. O jogo sugere que aquilo foi simplesmente uma demora, mas aquilo teria feito eu perder o combate. Oh! O Noise matou o cavalo ali, derrotado. Isso é fantástico. Ok, tudo bem. Nós é um psico que não honra os derrotados. E todo mundo já deveria saber disso, naturalmente. Mas, dá pra você ir pra cá. Agora você vai pra cá. Então, bom. Jerome detectado. Yes! Você vai tão rápido nessa fase com nós. É meio que incrível. A questão é só manter o combo, realmente. Ok. Tudo bem. Simplesmente. Peraí, por que eu tô sequer falando com qualquer preocupação na minha voz? Eu não tenho certeza. Eu não peguei o terceiro segredo aqui, não é? Deixei ele completamente passar direto. Isso eu acho que vai ser o maior obstáculo para o P-Rank, porque é tão fácil fazer isso. Peraí, o quê? Eu peguei o achievement do botão? Eu apertei um botão mais de uma vez, vocês viram? Vocês viram aquilo acontecer? Será que aquele botão específico tem uma leniência? É possível, sem dúvida alguma. Mas, tudo bem, vamos falar com a placa. Ok, nossa placa só indica as coisas. Peraí, eu não peguei alguma coisa em Pizza Scare? Por Pizza Scare, eu quero dizer Waste Yard. E eu acho que eu não peguei o ingrediente do Jerome. Como é que isso aconteceu? Eu não sei, simplesmente agir com nós faz você meio que estar em perigo. Ok, então. The Noise versus o Vigilante. Qual vai ser a situação do controle? Oh, não. Bombas. Yeah, bombas. Ok, duas bombas fazem ele ser atingido. Ok, isso pode tecnicamente ser mais fácil. Eu não tenho a menor ideia. Parece que o padrão de ataque dele está diferente. Parece que ele também fica imune em algumas ocasiões. Oh, ser atingido por aquilo é uma tragédia. Quer saber, isso aqui é uma oportunidade de ver mais essa música é tão alta. É meio que incrível. É uma oportunidade de ver
Ok, lembre-se, a bomba anda. A bomba anda, isso é algo importantíssimo de se lembrar. Uma oportunidade de se ver mais um dos ranks do Noise. Uma coisa que absolutamente poderia ter sido melhorada em Pizza Tower seria os equilíbrios de som, porque essa música é tão alta comparado a todo o resto que... Oh, quer saber? A referência a Kirby, eu não sei se vai existir aqui. Quer saber? Eu acho que ele vai tentar e o Noise vai simplesmente trapacear, porque isso parece algo natural de se acontecer. Ok, tudo bem. Eu tava tropeçando bastante ali. Yeah, o Noise é simplesmente capaz de destruir bastante os obstáculos. Então isso é algo bom, certamente, mas... Ok. Isso é complicado. Ok, vamos ver. Vamos ver se é realmente isso, porque ele não tem uma arma. Prepare-se. Eu sabia! Eu sabia! Você não tem nem que apertar o botão! absolutamente incrível! Mas, aparentemente, uma coisa acontece no terceiro chefe. Ok, isso aqui foi um B, aparentemente. Será que a gente sequer vai ver um C em algum momento aqui? O D, provavelmente nunca. Mas, ok, isso foi legal. Isso é simplesmente a mesma coisa que foi dita sempre ali. Mas tudo bem neste momento. O importante é que... será que a gente já pode acessar o terceiro chefe? Eu meio que estou interessado nisso. Ok. Sim, eu sei disso completamente. Gnome Forest vai ser fascinante. Ok, quanto que você precisa, 200? Significa que eu tenho que terminar uma fase aqui. Quer saber? Vamos começar por Gnome Forest. Vamos ver o que vai acontecer aqui. Oh, Gnome Forest vai ser um pesadelo. Tipo, todo mundo sabe que Gnome Forest vai ser um pesadelo. Eu acho que isso aqui está claro para todos. Oh! Yeah, isso já é uma maneira ruim de começar. Isso é óbvio para todo mundo. É, simplesmente dá volta aqui. Segue em frente, nem destrua aquele inimigo. Quer saber? Eu acho que aparar uma daquelas coisas é algo importante. Lembre-se, é claro, de fazer taunt em frente. Peraí. Por que ele simplesmente diz olá pra gente ali? Isso é definitivamente diferente do que acontece com o Pepino. Isso gera... Oh! Ok! Simplesmente, segundo nós, tudo bem. não era pra você trazer o seu amigo rato? Não importa, você ainda pode fazer... Ah, é por isso que isso existe. Porque, literalmente o que o Gustavo pode fazer, coisa que foi mencionada na Wiki. Oh, a propósito, eu só descobri isso na Wiki, o que é algo, definitivamente. Eu já perdi o meu combo, então, quer saber? Não estou nem aí para nada, sem dúvida alguma. Vou simplesmente conseguir achievements e pronto, mas... agora... Eu tenho uma maneira mais tranquila de eu conseguir algumas coisas. Oh, tem uma abelha aqui. Bom, imediatamente... Imediatamente achievement. Quer saber? Isso aqui vai ser uma maneira de se concentrar em achievements. Oh, peraí. E aí, você? Deixa eu... Ok. Me ataque. Vai me atacar ou não? Yeah!
Oh, finalmente! Meu, ele demora pra te atacar. Sim? Sim, ou... Nós descobrimos a espécie do nós. Obviamente. Ou talvez seja uma mera similaridade. Ok! Achievement adquirido. Quer saber? Eu acho que os pepinos ali podem potencialmente não ser um problema. Oh yeah, isso é uma coisa que pode acontecer aqui a propósito. É melhor você, tipo, tratar isso aqui da mesma maneira que você trata... Isso é um pouquinho mais complicado do que parece. Você tem que, tipo, se lembrar de que é assim que as coisas funcionam. E até o achievement de destruir todos os blocos de madeira. Esse é bem chato de se conseguir, definitivamente. Oh! As pizzas! Nós simplesmente destrói completamente. Ele não está nem aí. Nesse caso, como é que você consegue os toppings? Boa pergunta. Não era pra eu já ter pegado um? Ok, não. Simplesmente destruo a casa. The Noise não está nem aí pra nada. Sua fibra moral é comparável à de... King Knight. Completamente ausente. Provavelmente significa... que ele vai sofrer de maneiras horríveis no banheiro. Por favor, coma fibra. É importante para a saúde. Esse lugar aqui tá cheio de fibra. Madeira no lugar inteiro. Eu tenho certeza que ele poderia simplesmente, sei lá, pegar um desses pedaços de madeira e mastigar e engolir, considerando... acho que os pepinos foram nefados. Considerando a natureza do nós como absoluto gremlin, isso provavelmente seria uma maneira aceitável de se colocar fibra na dieta. E quer saber, isso aqui é a torre da pizza, e onde nós somos levados para diversas dimensões relacionadas à pizza. Então, talvez aquela madeira, ou talvez aquela madeira seja madeira que tenha isso aqui. É um problema grande. É tão fácil apertar para baixo instintivamente ali. É tão fácil fazer tal coisa. Ok, quer saber? A fase de... A fase de alguma coisa de Halloween vai ser um completo pesadelo. Somente com nós. Tipo, isso é óbvio para todos. Esse lugar aqui provavelmente bem simples de não se perder. Pra falar a verdade, esse lugar não é nem mais um perigo de se perder o combo. Então, não vale nem a pena a menção. Ok, é realmente irritante como o nós, se estiver em modo de tornado, não consegue passar por escadas. Ele tem que se acalmar primeiro. Eu estava completamente distraído por aquele Brick Father e tentando me pensar se... Me pensar? O quê? Tentando pensar se aquilo era algo que estava presente na versão normal da fase. Meu, essa aqui é uma fase que, tipo, super te condiciona a sair ignorando o mundo inteiro, a maioria dos inimigos e etc. Não sei o quão difícil seria conseguir um Rank S aqui. Eu acho que, consideravelmente,
agora que eu tô pensando, mas e ali na hora de lugar do Shine Spark ainda no futuro breve. Ou, quer saber? Pig City vai definitivamente ser uma fase fascinante de se jogar. Ok, nós conseguimos uma torta e está na hora de descer. Ok, fácil você ficar preso naquela situação. Eu estou realmente interessado no bônus aqui no final. Como exatamente isso aqui vai funcionar? Pimba, pimba. Isso é extremamente fácil. O absoluto terror que seria com o pepino, extremamente fácil com nós. Ok, definitivamente legal. Surpreso que isso foi um rank A, a propósito. Eu ignorei tantos inimigos. Foi porque eu peguei o item. Isso explica. O que raios vai ser essa luta? Peraí, tem múltiplos nós. Será que vai ser nós versus nós inexplicavelmente? Fake nós. Como eu imaginava. D2! Isso é um nome incrível. Aquele é simplesmente o Lula Molusco, a propósito. Ok. Com sua própria música e etc. Eu acho que aquilo é pra ser meio que... É um champignon que vagamente parece o Lula Molusco. Ok. Mas foi dito que pra não tentar ficar se matando aqui para conseguir P-Rank, porque isso seria uma péssima ideia. Aquilo é perigoso. Não há dúvida alguma sobre isso. Luta contra o nós foi um ligeiro pesadelo de se terminar. Talvez o 2 seja. Eu não preciso chegar perto dele para atacar. E isso é algo bom. Mas o que exatamente está acontecendo? Isso é uma luta... Ele era falso. Isso aqui é uma luta dentro da mente do nós. Ele está em combate contra si mesmo. É isso que parece, com certeza. O que fazer para atacar ele? Porque, quer saber? Não é sempre que vai ter um 2 falso ali. Isso é importante de se ter em mente. É o balão. Sempre é o balão que realmente ilustra o que está acontecendo ali. A propósito, isso aqui é um ringue. Isso aqui realmente parece com o interior de um cérebro. Acho que essa é a intenção. Peraí, o que eu tava tentando fazer? Boa pergunta. Boa pergunta, de fato. Pimba. E agora o quê? Atingido na cabeça. Noisette simplesmente passando como Sonic.z. isso foi comédia. A propósito, tão perto de um P-Rank. Tão perto. Mas... aceitável. Será que Pepbot Factory vai estar diferente de alguma maneira? Aparentemente é bom eu imediatamente retornar para essa fase e eu retornarei. O que acontece então? isso é tremendo. Você simplesmente consegue... Isso é um P-Rank de graça.
Oh, meu Deus! Você pode lutar de novo? Eu não sei. Eu não sei. Isso aqui foi incrível. Deixa eu retornar novamente e ver se dá pra lutar. Se isso foi uma coisa que aconteceu só de uma vez ou não. Ele está morto. Descanse em paz, Dois. Sua vida foi curta, mas ela deixou uma marca indelével em nossas vidas. Enfim, hora de ir para cá. Provavelmente conseguir todos os X aqui vai ser um elemento problemático dessa fase, simplesmente considerando a velocidade absoluta do Noise. Isso. Ok. Destruir este homem. E a gente segue. A gente segue definitivamente. Então, peraí. Sem achievement? Talvez isso tenha sido alterado por algum motivo que eu não consigo adequadamente explicar, mas de boa, de uma maneira ou de outra, a gente simplesmente segue. A gente volta. Era pra eu seguir em frente ali. Oh, como funciona o barril agora? Oh, simplesmente funciona da maneira que eu gostaria que ele funcione. Isso pode ser um problema. Agora que eu estou pensando nisso. Não tem... Sim, tinha. Eu não sei o que eu estava pensando. Mas... Ok. Soltar o botão quando você estiver escalando. Ok, bom saber que isso funciona de maneiras completamente diferentes, viu? Só é. Por isso que é importante passar pela fase... E ele anda de cabeça pra baixo, hilário. Passar logo... sim, claro. Eu absoluto tenho todo o controle sobre tudo que está acontecendo. Ele não pode subir a parede... porque tem que ser especificamente uma rampa. Ok. Interessante. Eu acho que eu já devo ter perdido algum dos X's ali, mas... Eu realmente não tenho certeza. Eu vivo apertando pra baixo ali na minha tentativa de fazer isto. Isso é um problema. Isso não é algo bom ou recomendável ou qualquer coisa. Eu acho que simplesmente tem mais inimigos para, de algum modo, tornar mais fácil você conseguir a pontuação necessária para você conseguir um P-Rank. Simplesmente devido à velocidade do Noise tornar... Que... Ok, não, você pode de boa passar por... Pera aí, por quê? Ok. Eu acho que eu entendo. Pera aí, por quê? O quê? Eu não entendo. Eu não entendo como aquilo funciona. Às vezes você podia simplesmente seguir em frente, às vezes você não podia, e eu não entendo o que houve ali. Não tem um X mais ou menos por aqui que eu poderia obter? É aqui que tem o X. Ok, tudo bem. X obtido. As chances da gente seguir em frente permanecem. A propósito, continua sendo insanamente rápido. Mais rápido, inclusive, do que o... Por que eu fui atingido? Eu sinto que aquilo não deveria ter acontecido e não sei o que fazer para evitar tal coisa no futuro, mas tudo bem. Ok, simplesmente, antes de subir a rampa, é um bom momento de você cancelar tudo. Com certeza. Simplesmente presta atenção no X.
Isso é o que realmente importa. Yeah, achievement ao defletir uma, duas, três bolas de canhão e terminar o bônus sem ser atingido. Ok, aquilo não me concedeu nada. Será que o achievement é simplesmente não ser atingido por nenhuma bola de canhão o tempo inteiro? Peraí, o que acontece se eu... Não é isso que eu quero fazer. Ok, aquilo te machuca. Não faz o menor sentido aquilo te machucar, mas tudo bem. O Noise estava invencível ali. Ele simplesmente atravessou aquela bala de canhão. Oh! Tá aí algo fascinante. Ok, vamos simplesmente... Yeah, nós pode simplesmente sair andando... Peraí. Oh, você pode pular! Ok. Bom de se saber. Isso me deixou completamente fora de controle, mas agora eu sei que eu posso simplesmente saltar fora. Oh, meu Deus, é tão difícil controlar o nós aqui. Nessa situação, vocês não têm gag? Yeah! Como você evita ser atingido ali? Eu não tenho ideia? Isso parece um pesadelo. Ok. Você vai aqui, agora você... Você dá, tipo... Um salto... E aquilo? Aquilo foi válido. Eu acho que dá pra fazer... Ele desacelerar, potencialmente, mas eu tô descontrolado em todas as maneiras. Essa fase, eu acredito que vai ser um pesadelo verdadeiro. Eu simplesmente acredito que isso aqui vai ser Gnome Forest do Noise. Realmente, no fim das contas. Yeah. Acho que, tipo, eu deveria dar uma olhada na sala de achievements pra me certificar. Quer saber? Você pode ir rápido aqui. Talvez seja mais difícil do que eu imaginava você conseguir manter o combo ali, mas tudo bem. Peraí. Esse X reapareceu. Não, eles simplesmente não desaparecem. Yeah, nada... Nenhum achievement mencionando todos os X a propósito. O que é... Porque tem um aqui, correto? Não. Eu perdi um X. Onde? Eu não sei, mas... yeah, eu tô sofrendo um pouquinho... quer saber? Deixa pra lá. É melhor assim. Neste instante. Será que tem alguns requisitos? Eu não sei. Você está certo, The Noise. Isto foi aceitável. Eu não posso discordar da sua opinião neste assunto. Em particular. Yeah, eu vou... Pera, o que a gente tem aqui desse lado? Absolutamente nada antes da torre da pizza desabar. Lembre-se desse fato, porque é um fato. Ok. Yeah, isso aqui é simplesmente uma repetição. Crossco! Ok, descubra todos os tesouros. Oh, isso eu não fiz. Não seja atingido por uma explosão. Ok, tudo bem. Faltou alguma coisa. O que? Eu não sei. Mas está na hora de jogar golf. yeah. Sequer vai ter golf aqui. Ou... Ok, aquilo continua sendo Primoburg automático. Yeah. Peraí, será que isso aqui é simplesmente feito... De maneira pro nós conseguir fazer todos os buracos em uma... Ok, não é tão simples e fácil assim. Você tem que... ser calmo aqui. Oh, ele simplesmente dá um soco.
Você sequer... Oh, você mira. Danois gosta mais de boxe do que golfe. Honestamente, compreensível. Eu acho que todo mundo concordaria. Exceto, é claro, em situação de videogames. Porque tem um santo jogo de boxe que seja realmente bom. Não Punch-Out não conta, porque... isso é mais um jogo de ritmo do que qualquer outra coisa. Quando você realmente pensa sobre isso... jogo de ritmo é... Quer saber? Tanto faz. Jogo de alguma coisa que eu poderia formular melhor se eu não estivesse jogando Pizza Tower aqui. Bom, lá se vai o meu combo. E lá se vai o meu queijo. E lá se vai o meu golfe. Yeah, você tem que... Meu, consegui aquele segredo? Espera um momento, como eu cheguei do outro lado sem fazer cesta ali? Peraí. Oh. Porque isso não impede o fim, só impede você conseguir o totem. Ok, tudo bem. Eu compreendo qual foi o meu erro terrível ali. Ok, aqui você simplesmente faz a mesma coisa de sempre. Nenhuma dificuldade. É impressão minha, olha, ele tá mais rápido. Eu não sei, aquilo... Aquilo foi definitivamente diferente do que eu estou acostumado. Ok, sai pra lá. Provavelmente foi um erro ter dado aquele sai pra lá pra ele, mas... tudo ok. Yeah, nós em forma de roda não é muito diferente. Eu acho que ele é mais rápido. Acho que ele simplesmente é mais rápido. E isso é o que faz a grande diferença aqui. Mas... Yeah, segundo buraco. Oh, não! Droga. Yeah. Quer saber? Eu acho que isso aqui não vai ser algo super complicado. Oh, yeah, o achievement de conseguir fazer um hambúrguer, atirar o carinha ali no buraco, provavelmente vai ser um problema. Como isso aqui foi um fracasso absoluto, eu não sei, mas... Yeah, este hambúrguer não vai ser o cara que vai nos ajudar. Trágico, mas é uma verdade óbvia. Peraí, peraí. Um Primoburg ainda é possível. E adquirido. Novamente reforço que aparentemente você não consegue pontos ali. Aquilo é puramente algo para... Conseguir um achievement? Yeah, todos os Primoburger é um achievement. Eu não lembro. Eu sinceramente não me lembro muito bem sobre... Ok, yeah, isso... É um modo de você quase perder tudo. Mas felizmente só fica no quase. Peraí, o que? Oh, sim. Você tem que fazer o loop. Honestamente, isso aqui é uma parte complicada. O que eu tô fazendo? Boa pergunta. Cérebro desligou ali por um pequeno instante, mas tudo bem. Eu posso simplesmente... Não posso simplesmente fazer isso. Eu posso acelerar de maneiras melhores, possivelmente. Ok, prepara um Shine Spark enquanto todo mundo se arrebenta aqui. Ok, válido. Completamente válido do que vocês estão falando. Chegar ali sem se arrebentar é talvez um pouco mais difícil do que aparente. Não, nós se transformou numa rosquinha especificamente. Ok, eu estava incorreto sobre os acontecimentos. Eu não tinha realmente pensado nisso, mas tudo bem. Meu, resistir à sua vontade de errar ali é incrível. Não era esse o buraco que... Yeah, esse é o buraco que o hambúrguer poderia acertar. Mas, infelizmente, eu não fiz que isso se concretizasse. Ok, o final aqui
Eu provavelmente vou ser eletrocutado em algum momento. Quer dizer, não aqui, obviamente, mas no próximo buraco. Simplesmente pela natureza de como tudo vai acontecer aqui. Ficar preocupado é plenamente justificável neste caso aqui. Plenamente justificável, definitivamente. Ok, então, bora! Bora lá! Olha, aqui simplesmente você tem que 90%. Pera aí. O que houve? Oh, sugado! Mas por quê? Tipo, isso normalmente não acontece, não é verdade? Ok, tudo bem. Também não era o próximo. Absolutamente não era o próximo também. Era aqui, pra falar a verdade. Então você tem que descer. E ok. Vamos ver o que vai acontecer aqui. Nada de bom, imagino. Oh, pra falar a verdade. O jogo meio que... Ok. Na verdade, eu acho que é fácil você evitar ser eletrocutado. Não sei como, mas... bom, quando eu estiver tentando fazer o P-Rank, a gente vai descobrir. Golf potencialmente acaba sendo um pesadelo. Ok, isso foi meio complicado, mas o importante foi o achievement. Eu não me lembro exatamente da ordem que você precisa seguir aqui para conseguir o item secreto. Oh, só evite queijos que irão te mandar para trás. Oh, e sim, você pode acelerar se assim você desejar. Ok, beleza? Hambúrguer adequadamente consumido. Não, esses são artefatos de poder capaz de restaurar a forma ao Pillajon. Então, quer saber? Provavelmente algo que não é comestível, ou se é comestível, que iria causar efeitos colaterais terríveis. Então, não realmente vale a pena considerar tal coisa agora que eu tô pensando. Ok, e hora de entrar. Um achievement de conseguir Primo Burgs, um achievement de hambúrguer jogando lá. Falta um! Falta um que eu realmente não me lembro. Mas provavelmente deve ser mais fácil. Ok. Falta ir para o espaço. Ok, eu acredito que Deep Space. Deep Space Nine vai ser mais fácil. Oh, a bolha! Deixa pra lá. A gimmick do foguete deve ser completamente diferente. Ok! Simplesmente devore o foguete. Oh! Ele quica pra trás. Ok, quer saber? Ok, isso acontece, mas você pode cancelar a qualquer momento. Intrigante. Oh, você também manualmente decide quando você sai da bolha. O que é interessante. Pra falar a verdade, eu acho que é a mesma coisa que você fazia com o pepino. Então, eu não sei exatamente o que eu tô pensando, mas tudo bem. Se eu conseguir um rank P aqui de primeira, eu vou ficar super feliz, mas... E agora eu sei como o foguete do nós funciona. Realmente preocupa... Oh! Ok, perfeito para isso. Ok, esquerda, direita, esquerda, direita, direita, direita. Ok, não sei como eu intuitivamente consegui me lembrar de tudo aquilo. Mas eu definitivamente, intuitivamente, consegui me lembrar de tudo aquilo. Estou grato por isso. Oh, peraí. Ah, quer saber? Podem ficar em paz, aliens... Que eu tava prestes a chamar de cenouras,
Não me perguntem como, mas tudo ok. E agora a gente simplesmente manualmente sai, destrói todo mundo. Ele acelera de uma maneira diferente com o seu foguete, o que é notável. Definitivamente é notável. A imagem ali é meio que incrível. Ok, você pode acelerar e desacelerar. O que eu estou fazendo? É tão fácil esquecer. Isso aqui é um modo feito para você completamente esquecer de tudo. Esquecer de tudo. Pera aí, não tem um achievement pra não bater numa parede? Eu acho que isso aqui é talvez bem mais complicado, levando em consideração a situação atual. Meu, isso aqui vai exigir um sério treinamento cerebral aqui. Ok, eu acho que é literalmente impossível sem bater nas paredes, então estou curioso. Não, eu acho que, pra falar a verdade, vai ser um achievement mais fácil, já que você não destruiu. Ok. Eu não sei. Vamos ver quando isso realmente se tornar algo relevante para nós. Eu perdi algo importante ali atrás? Não. Mas, realmente, se acelerar aqui com nós é algo bem bom de se conseguir. Ok. Você segue ali, Shine Spark aqui, pimba pra baixo. Eu vivo esquecendo que, tipo, você tem que fazer isso. É isso o que você tem que fazer. Isso é algo que poupa tempo. E olha lá eu utilizando isso ao invés de outra coisa. O que eu tô fazendo aqui? Ah, novamente, eu penso que eu tenho que apertar o botão de ataque. Eu não tenho que apertar o botão de ataque. E também não era a ideia eu demolir todos os aliens aqui. Porque, isso não daria certo. A propósito, honestamente, uma coisa que eu nunca provei na minha vida, não que eu lembre, ok? Não que eu me lembre, é tipo, essas azeitonas que tem pepino no centro. Honestamente, isso sequer é algo que faça alguma diferença real, considerando o quão popular é demonstrar isso aqui. Mas, tipo, se você for tentar procurar em algum supermercado, você não vai encontrar. Boa pergunta! Boa pergunta de fato. Ok, então vamos ver isso aqui. Ok, aquele cara não vale nem a pena você destruir. Ok, agora pimba! Sem achievement! O que provavelmente significa que conseguir todos os achievements é impossível com nós, então eu não deveria nem tentar. O que faz sentido, considerando que não é nem a cara dele nos achievements. Tá aí algo. Pera aí, não tem um achievement pra destruir todos os meteoros? Eu não me lembro mais. Eu realmente não me lembro mais. Da hora que... Ok. Eu não sei mais o que era da hora. Incrível que... Quer saber, com nós o tempo é realmente a coisa mais perigosa. Porque recuperar o combo é tão fácil com ele que, tipo, simplesmente tempo perdido é o maior problema. Porque, você consegue se recuperar, mas a que custo? Eis a pergunta que realmente... Não é simplesmente eu... ok! Quer saber? Válido. Eu nem sei mais o que comentar ali naquela situação. Eu tô simplesmente indo. Eu tô simplesmente indo sem dúvida alguma. E aqui, o ideal é... Aquilo que eu fiz. Aquilo que eu fiz é o ideal. O que eu fiz ali, eu sinceramente não tenho muita certeza. Pera aí. Ativar aqui. Então, ir pra cá. Aí, então, você volta. E eu sabia que isso aqui
seria uma sofrência. Yeah, eu sinto que ativar o tornado ali ia fazer você ativar... Eu deveria testar aquilo. Eu perdi a minha oportunidade de testar. Isso foi absolutamente um grande erro, mas tudo bem. Erro ou não, a gente segue. Basicamente, eu sequer preciso daquele foguete para chegar aqui. Não posso sair voando com nós utilizando a estratégia. Não se eu... Yeah, basicamente... isso... Fazer... isso... Yeah, fazer isso. Simplesmente apertar o botão de correr é o suficiente. Isso é absurdo. Isso é realmente absurdo. Muito, muito, muito mais absurdo do que eu imaginava. O jogo te conta quais são as condições de conseguir cada uma das fantasias aqui? Honestamente, eu não me lembro. Meu, qual... Quer saber, deixa... Eu tô... Tô pensando demais em umas coisas. Eu preciso verificar uma coisa. Será que o Noi sequer liga para o Snorri? Provavelmente não. Provavelmente vai ter uma marcação Snorri executado, coisa parecida. Ok, eu vou... Hã? Não, continua amigável. Notável, definitivamente. Mas... Yeah. Estou... Uau, isso não durou muito tempo. Com certeza. Yeah, quantidade. Mais uma fase e a gente consegue ir pra lá. Será que eu deveria ou isso seria um grande erro? Yeah, isso aqui absolutamente é um grande erro, mas nós estamos indo para The Big City. Certamente. Peraí. Primeira coisa a se fazer é ver se isso aqui vai dar algo pra gente. Ou ele não quer dar um soco no nós. O que isso significa? Eu não sei, mas tudo bem. Essa fase... Ok. Simplesmente balão... Nós se torna... Eu estou animado para ver o que raios acontece quando ele acaba indo para a prisão. Yeah, você vai para a direita primeiro. Não, você não vai para primeiro. Você não vai para a direita primeiro. Isso é importante. Meu! Ok, simplesmente completamente destrói os porcos policiais. Ok, isso... Isso é incrível. Eu acho que todo mundo deveria, sei lá, fugir do nós, levando em consideração tudo. Oh! E os porcos não gostam dele. Eles não tiram foto com ele. Isso é incrível. A propósito, tremendos grinds com o nós. Isso, obviamente, é natural, considerando a proeza de ser skatista. Mas, yeah, incrível de se ver. Ok, simplesmente arremessa ele de um lado pro outro, ok. O que tem aqui mesmo? Meu, tô meio que completamente me esquecendo do layout de The Big City. Como exatamente eu tô... Quer saber, simplesmente ter uma completa... Os controles completamente diferentes é o que resulta nisso aqui. Honestamente, aqui eu acho que a coisa ideal é simplesmente não se preocupar muito aqui. Yeah, isso aqui, de repente, é simplesmente um bônus onde você deve dar uma relaxada e simplesmente causar um pouquinho de destruição aqui. Yeah, isso é melhor. Tipo, trate esse bônus como aquele outro bônus. Isso é algo importante. Caso contrário, eu vou tropeçar quando o Pirank
for algo que eu tentar. E yeah, é, tipo, você sempre dá um saltinho toda vez que você liberta o Brick ali. Isso provavelmente é algo importante se tem em mente, porque eu posso perder um combo se isso não estiver definitivamente em mente, eu acho. Mas ok. Eu sinto que deveria ter um bônus aqui de alguma maneira, que eu acabei ignorando, mas tudo bem. Yeah, eu vou me certificar, já que eu não tô me preocupando muito com o rank nesse momento. Oh, o que? Quer saber? Tanto faz. Eu ia pensar, o que, que você faz, no fim das contas, naquelas rampas? A gente já viu o quê? Simplesmente deve ser a mesma animação aqui. Yeah! Oh, bela manobra! Pra falar a verdade, definitivamente incrível. Vamos para a sala do Bacon. A sala do Bacon parece diferente? Eu não me lembro de, tipo, ter tantas coisas para se coletar, mas... yeah, da última vez, eu não esperei o suficiente aqui. Desta vez, eu vou me certificar de esperar. Ele está chegando. Se aproximando. Eu acho que todas as animações aqui, ou a maioria que o Noise faz, são algum tipo de referência a alguma coisa. Bom, algumas, eu deveria dizer. Tem uma dança específica que parece uma referência, e não, não é a dança do Hotel Transilvânia. Yeah, essa aqui demora um pouquinho mais do que você imaginaria. Como vocês podem perceber. E yeah, é, definitivamente demora. Aham. Será que é diferente para nós? Ah, não, simplesmente te dá um positivo e desaparece. Seria hilário se ele simplesmente matasse nós. Ok, nesse caso, não. E quer saber, preso muito mais justificadamente. Mas, yeah, vamos seguir aqui. De fato, eu acho que achievements não devem... Quer saber, me explique qual é a situação dos achievements nos comentários, porque assim eu não vou ter que conjecturar. Realmente, isso parece bem melhor. Onde? Como exatamente funcionam aquelas luvas ali que o Noise utiliza para... Ok. Que o Noise utiliza aqui para se... para pegar coisas maiores ali. Eu não sei, mas... yeah, isso aqui é um bônus que é mais fácil com nós, sem dúvida alguma, porque eu não preciso ficar dando grande salto. Quer saber? Aquele lugar é um lugar perigoso. Aquele lugar é um lugar realmente perigoso pro nós. Ok, eu tô começando a aprender o que fazer aqui em termos de dar esmagada ali. A propósito, yeah, tem um mini nós ali que dirige o segundo nós. O que é interessante de ter algo diferente. Por que existem múltiplos nós? Tipo, eu pensei que simplesmente fossem pessoas diferentes. Peraí, será que são vários atores no papel do nós? Qual é a natureza real? Quantos nós existem? Quantas noisettes existem? Isso vai ser esclarecido em algum momento até o fim do jogo, possivelmente. A possibilidade existe, não pode ser negada. Meu, você simplesmente mantém o combo enquanto você está fazendo o rodeio ali. Tá aí algo interessante. Ok, agora Shine Spark. Ok, Shine Spark. Yeah, isso leva a gente direto pra cá. Tipo, tem tantos lugares que você pode
facilmente. Tem simplesmente alguns toppings que você não realmente vale a pena coletar porque exigiria tempo demais. Bom, não era isso que eu queria fazer, mas eu poderia ter me recuperado. Uau, se isso aqui fosse uma tentativa de P-Rank, eu poderia ter me recuperado 10 vezes ali. Mas como não era, eu não realmente tentei. Ok, tudo bem, de um modo ou de outro, a gente segue em frente e a gente segue de volta. O retorno aqui, eu acho que é simplesmente, peraí, eu nem tinha visto. Brick simplesmente estava rolando violentamente ali, potencialmente destruindo alguns inimigos, mas eu não vi de onde ele veio nem pra onde ele foi. Bom, isso é mentira, eu vi para onde ele foi, mas tudo bem. Uau, como exatamente você evita levar o soco de um camarão? Eu não tenho certeza, mas potencialmente algo importante para o futuro. De volta para este nós. Qual é o nós canon? Eu preciso que essa resposta seja dada para mim, a não ser, é claro, que isso seja um spoiler. Para vocês repararam que o onigiri ali estava recheado com geleia. É uma donut, épica referência à tradução de Pokémon. Honestamente, aquilo se manteve na versão em português, eu não tenho a menor ideia, eu nunca assisti. Então, talvez a 4Kids não tenha tido esta influência em tudo, mas eu não tenho certeza. Ok, fase terminada, eu estou curioso. Luta contra Pepino ou luta contra Fake Pepino? Eu preciso saber. E eu preciso saber agora. E também preciso saber esse tipo de situação de não fica resetando e imediatamente retorne ou sei lá o quê. Oh! Não, eu não sei. É realmente Fake Pepino. Honestamente, eu tô ligeiramente decepcionado com isso. Oh, isso potencialmente sugere que o último chefe. Ok, grito diferente. Isso potencialmente sugere que o último chefe será o Pepino e não o Pizza Face de alguma maneira. Curioso. Definitivamente isso é algo curioso. Oh meu Deus, War vai ser terrível. Por que eu reiniciei? Boa pergunta! Tá uma bela pergunta, de fato. Ok. Lembre-se, Fake Pepino é uma luta simples aqui. Honestamente, considerando que eu posso atingir ele de longe, potencialmente bem mais fácil e mais rápido. Potencialmente bem mais fácil e mais rápido, mas eu não sei como exatamente. Ok, mas tipo, só não tente complicar excessivamente tudo. Ok, isso não está com uma hitbox ativa. Eu acho que ele simplesmente é rápido demais para ser atingido pela explosão. Ataque. É impressão minha ou esse ataque tá bem mais perigoso agora? E aquilo parecia bem mais perigoso ali. Muito mais perigoso. Ok, seja destruído. Uou, calma. Ou, sei lá, será que ele foi, no geral, acelerado porque muita gente reclamava dessa ser a luta mais repetitiva e lenta do jogo inteiro? Porque, isso era um fato, certamente. Ok, salta de um lado pro outro. Primeira parte da luta, sempre algo fácil. Ou, fugir do Fake Pepino pode ser mais difícil, o que pode não ser super intuitivo,
mas ok, tudo bem. Simplesmente enfrente esse chefe da mesma maneira que você enfrentaria se estivesse jogando com o Pepino. A diferença é bem pequena, mas isso potencialmente pode ter uma dificuldade Pepperman inclusa, e yeah, eu acho que aquilo se qualifica como uma dificuldade Pepperman inclusa. Simplesmente a maneira que você é interrompido toda vez que você chuta uma bomba é um problema sério pra você desviar de tudo mais. Ok, quer saber? Coisa mais importante aqui na luta contra o Fake Pepino é simplesmente ficar... O que? Meu, ele foi lançado tão longe que fez você atingido. Oh, ele está mais rápido! Ou será que isso aqui é a versão não nerfada dele? Oh, isso parece não nerfado! Isso parece não nerfado de uma maneira preocupante. O que aconteceu voltar? Eu não estava preparado para isso. Eu não estava preparado para isso de maneira alguma. Ok, valeu a pena. Valeu a pena. Yeah, o que, que a gente encontra aqui? No início? Oh, nada. Honestamente, aquilo seria uma bela oportunidade para se colocar um easter egg. Honestamente, um pouquinho decepcionado que não tem nenhum easter egg. Não tem nada ali, mas... yeah, confirmado. The Noise mais assustador do que Fake Pepino deformado. Incrível. Absolutamente incrível. Honestamente, eu não tenho certeza se eu sequer vou conseguir um P-Rank de primeira nessa tentativa, mas tudo bem. Não tem nada de perfect nisso. Como pode ser perfeito se eu fui atingido duas vezes? Eu não sei.